Bom dia, família linda em Cristo Jesus. Vinícius Leandro, do canal Mundo Precisa Mais de Deus, e mais um devocional diário para falar profundamente ao seu coração. E o tema de hoje é íntima piedade. Passagem Lucas 15, versículo 20. E levantando-se foi para seu pai, e quando ainda estava longe, viu-o seu pai. E se moveu de íntima compaixão e, correndo, lançou-se-lhe ao pescoço e o beijou. Oh, glória, eu amo a história do filho pródigo. São muitos aprendizados em uma só história. Depois que o filho mais novo tomou parte da herança que ele tinha direito, ele afastou-se do pai, que representa Deus, e desperdiçou toda a herança. E enquanto isso, o pai estava o quê? Esperando pacientemente pelo retorno do filho. O pai não foi atrás do filho, apenas esperou. E certo dia, viu o filho chegando, andando em sua direção. E a Bíblia diz que ele saiu do seu lugar e correu até o filho. Meu amado irmão e irmã, é isso que Deus faz. Deus quer que nos acheguemos a Ele primeiramente, para que Ele possa correr até nós. Ele nos ama muito, mas não responderá a um coração dividido. O Senhor, Ele quer ver se nosso coração está à procura dEle. Ele quer que estejamos famintos por Sua presença. Isso vai acontecer se realmente o desejamos de todo o nosso coração. E por que Deus age dessa maneira conosco? Porque Ele quer ver se estamos determinados a buscá-Lo, se estamos desesperados por Ele. Deus, Ele deseja que as pessoas estejam desesperadas e famintas por Ele, pois sempre responde aos corações famintos. E aqui está um segredo que precisamos conhecer. Você sabe por que algumas pessoas são mais íntimas de Deus do que as outras? Olha só, não tem nada a ver com Deus, pois Ele não tem favoritos. Todos podem se achegar a Deus o quanto quiserem, mas existem pessoas que se dispõem a passar horas e horas na presença do Senhor, enquanto outras não. Que esta mensagem fale profundamente ao seu coração. Vamos orar? Senhor amado, muito obrigado, Deus amado, Papai Abba, por mais um dia que o Senhor nos dá, pelo Teu amor e graça, pela Tua paz, pela Tua alegria, pela prova do amor que o Senhor nos dá através do sacrifício vivo de Jesus. Papai, estamos aqui para buscá-Lo intensamente até encontrá-Lo. Sabemos que através de Jesus Tu habitas em nós. E bendito seja o Seu nome, Papai, digno de ser louvado. Nós desejamos viver escondidos em Seu esconderijo e conhecer os segredos mais ocultos. Espírito Santo, revela-nos Jesus de uma forma profunda. Nós queremos conhecer quem Tu és e conhecer a nós mesmos também. Eis que nós seremos sempre ousados para entrarmos no Santo dos Santos pelo sangue do Cordeiro, pelo sangue de Jesus. Muito obrigado, Senhor. Lançamos esse dia a Ti. Usa-nos de uma forma poderosa para que o Teu nome seja glorificado através da nossa vida. Assim nós oramos em nome de Jesus. Amém. E agora chegou o momento mais especial desse devocional. O momento em que você vai ter um encontro com Jesus. Então eu convido você para se dirigir a um lugar reservado, sentar numa cadeira confortável, fechar os seus olhos e respirar profundamente no seu ritmo. Inspire e expire de uma forma profunda.
Continue respirando. E agora, pela fé, você vai imaginar, enquanto você inspira, que a bondade e o amor de Deus tome conta do seu coração. E essa bondade, esse amor de Deus vai substituir tudo de ruim que está aí dentro de você. À medida que você inspira o amor, a bondade e a alegria do Senhor, tudo que é de ruim vai saindo de você através da sua expiração. E agora você, nessa respiração profunda, continue de olhos fechados, você vai imaginar pela fé Jesus na sua frente, de braços abertos. Ele quer te abraçar agora. É um momento entre você e Ele. Então corra para os braços de Jesus e o abrace fortemente. E nesse abraço envolvente, você vai entregar para Ele todos os seus medos, ansiedade, preocupação, tudo que você carrega de ruim em você, e vai receber dEle tudo o que Ele carrega, que é um fardo leve, é alegria, paz, amor, graça. Então abrace agora Ele fortemente e receba tudo o que Ele é. E entregue para Ele tudo o que você tem aí que te incomoda. Olha como o abraço dEle é envolvente. E agora eu vou deixar você abraçado com Jesus durante alguns minutos. Então desfrute desse momento. É maravilhoso, não é, meu irmão, minha irmã? Esse momento com Jesus é incrível. Faça isso todos os dias, na hora que você quiser, pois Ele sempre estará te esperando para te dar esse abraço, para acolher você e te amar profundamente. Eu gostaria de fazer um convite especial para você. Seja membro do canal O Mundo Precisa Mais de Deus. Ao se tornar membro, você vai ter acesso a um conteúdo exclusivo e muito edificante. São conteúdos mais didáticos e focados na graça e na nova aliança. Basta abrir o seu celular aí, no modo câmera, e apontar para esse QR Code ao lado. Venha caminhar comigo nesta jornada maravilhosa rumo aos sonhos de Deus.
Eu espero que esta mensagem tenha falado profundamente ao seu coração. Inscreva-se no canal caso ainda não seja inscrito e acione o sininho para receber a notificação quando eu postar um novo vídeo. Deixe aí o seu like se você gostou da mensagem. Também deixe o seu comentário e compartilhe essa mensagem para que mais pessoas possam ser edificadas. Vou deixar aqui mais dois vídeos como indicação para você. Continue comigo e seja edificado. Te amo em Cristo Jesus.